Olá, tudo bem? Então hoje eu vou fazer a segunda parte, tá? Então antes de ir para a aulinha, bora deixar meu joinha. Então hoje eu vou estar fazendo esta parte aqui, ó, tá? Para tampar esse buracão aqui, tá bom? E vou fazer também aqui a lateral, ok? Então bora lá. Então vou precisar dessa argolinha aqui, que é de 11 milímetros, tá bom? Se você tiver de 12, ok? Depois eu vou dar uma dica para vocês como fazer, tá bom? Para ficar igualzinho o meu motivo, ok? Então eu vou começar com esse fio aqui, que eu vou fazer ao contrário. Vou fazer aqui o meu nozinho inicial, ok? Vou pegar aqui dentro da argolinha e faço um ponto baixo, ok? Então aqui eu vou preencher com pontos baixos assim, desta forma, tá? E eu vou fazer 24 pontos baixos. Então aqui eu fiz 24 pontos baixos e fechei aqui no primeiro com um ponto baixíssimo, tá? Então aqui a segunda carreira, 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. E aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto. Duas correntinhas. Vou pular um aqui no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas. Pulo um aqui no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas. Pulo um aqui no seguinte, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas e aqui nesse mesmo lugar mais um ponto alto, tá? Então agora é só repetir. Duas correntinhas, pulo um aqui no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um aqui no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um aqui no seguinte, faço meu ponto V. Um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto nesse mesmo lugar. Ok? Então é assim que eu vou seguir fazendo. Então aqui para terminar eu faço as duas correntinhas. Um, dois, aqui na terceira, faço um ponto baixíssimo, tá? Aqui eu vou trocar o meu fio, ok? Então agora eu vou fazer a última carreira, tá? E vou prender aqui, tá bom? Então aqui é o seguinte, eu vou prender primeiramente aqui, tá? Aqui, depois aqui. Então um, dois, três. Depois eu vou fazer nesse motivo, tá? Então vai ser um, dois e três. Depois nesse motivo, um, dois e três e assim por diante, ok? Então aqui tem o cantinho que tem o ponto V. Eu vou vir aqui nesse espaço, tá? E aqui eu amarro meu fio, ok? Faço um ponto baixo, tá? Agora eu faço três correntinhas e vou prender no primeiro picô, tá? Então aqui um, dois e três, tá? Então aqui é o primeiro. Vou pegar por baixo, ok? E vou fazer um ponto baixíssimo. Uma, duas, três correntinhas. Vou vir aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Vou prender no segundo picô, tá? Aqui. Então eu pego por baixo e faço a mesma coisa, faço um ponto baixíssimo. Uma, duas, três correntinhas, aqui no próximo espaço, um ponto baixo.
uma, duas, três, quatro correntinhas, duas laçadas, aqui no cantinho, onde tem o ponto B, um ponto alto duplo sem terminar, novamente, mais um ponto alto duplo sem terminar, tá? E arremato. Duas correntinhas. Agora eu vou prender aqui, ó. Bem aqui no meio, tá bom? Então, eu vou pegar aqui no meio, tá? E vou prender aqui com um ponto baixíssimo. Faço as duas correntinhas, duas laçadas e volto aqui nesse mesmo lugar e faço novamente dois pontos altos duplos fechados juntos. Uma, duas, três, quatro correntinhas, aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Agora é só repetir. Uma, duas, três correntinhas. Então, aqui. Vou prender nesse outro motivo, tá? Então, aqui, ó. O primeiro, o segundo e o terceiro. Então, aqui é o primeiro, vou prender aqui. No primeiro picô. Faço um ponto baixíssimo, tá? Uma, duas, três correntinhas. Aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. E vou prender aqui no segundo picô, tá? Com um ponto baixíssimo. Uma, duas, três correntinhas. Aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro correntinhas, duas laçadas, aqui no ponto V, dois pontos altos duplos, fechados juntos, duas correntinhas e vou prender ali, bem aqui, ó, tá? Então, eu pego bem no meio, aqui. De preferência, pego duas cordinhas para ficar mais firme. Faço um ponto baixíssimo. Duas correntinhas e volto aqui no ponto V para fazer mais dois pontos altos duplos fechados juntos. Uma, duas, três, quatro correntinhas aqui no próximo espaço, um ponto baixo. E vou fazer isso dando a volta até terminar, tá? E vou emendando, ok? Bom, agora eu vou fazer esse motivo aqui, tá? Ele é a metade desse daqui. Eu vou emendar aqui. Vou fazer 17 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... 12, 13, 14, 15, 16 e 17 correntinhas. Vou fechar aqui na primeira com um ponto baixíssimo. Uma correntinha e aqui eu vou fazer pontos baixos. Eu vou fazer 13 pontos baixos, tá? Então, aqui, 3, 4... E assim por diante. Então, aqui, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, vou virar. Aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um, aqui no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um, aqui no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um, aqui no seguinte, um ponto B. De um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto no mesmo lugar. Duas correntinhas, pulo um, aqui no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas,
pulo um aqui no seguinte, um ponto alto, uma correntinha, duas correntinhas, desculpa, aqui eu pulo um aqui no último, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto duplo, tá? Aqui eu faço uma correntinha e corto meu fio. Então, primeiramente, eu vou mostrar pra vocês a sequência, né, da emenda. Então, olha só, tem aqui o centro, um, dois, aqui no terceiro picô. Então, aqui vai ser o primeiro, segundo, terceiro, quarto, tá? Depois daqui, eu vou emendar desse outro lado, ok? Então, aqui no primeiro picô, no segundo, e aqui no terceiro, ok? Então, aqui, tá? Onde tem o ponto alto duplo, eu amarrei meu fio, tá? E aqui eu já fiz uma correntinha. Aqui, duas, três e quatro. Vou pegar por baixo, tá? Pra ficar avesso com avesso. E aqui eu faço um ponto baixíssimo, tá? Duas correntinhas. Vou dar duas laçadas aqui nesse espaço aqui, ó, no ponto B, tá? Um ponto alto duplo sem terminar e novamente mais um ponto alto duplo sem terminar e arremato. Uma, duas, três, quatro correntinhas aqui no espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Agora eu vou emendar aqui no picô, tá? Ó, tá no avesso, ok? Um ponto baixíssimo. Três correntinhas, volta aqui no espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Aqui atrás no picô, um ponto baixíssimo. Tá? Aqui. Uma, duas, três correntinhas. Aqui no espaço, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro correntinhas. Aqui, bem no ponto B, um ponto alto duplo sem terminar. Novamente, mais um ponto alto duplo sem terminar e arremato. Duas correntinhas. Agora eu vou emendar aqui, tá? Então, bem aqui eu faço um ponto baixíssimo, ok? Eu posso pegar assim por baixo também, que não tem problema, tá? Só apertar bem, ok? Duas correntinhas e volto aqui para fazer mais dois pontos altos duplos. Tá? Fechado juntos. Agora é só repetir. Um, dois, três, quatro correntinhas. Aqui no espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Agora eu vou emendar nesse outro motivo. Então, nesse primeiro picô, tá? Que eu emendei aqui. Agora eu vou passar para cá, tá? Um ponto baixíssimo, uma, duas, três correntinhas, aqui no espaço um ponto baixo, três correntinhas, no próximo picô um ponto baixíssimo, uma, duas, três correntinhas, aqui no espaço um ponto baixo, uma, duas, três, quatro correntinhas, vou vir aqui, ó. Bem nesse espaço, um ponto alto duplo sem terminar, e novamente mais um ponto alto duplo sem terminar e arremato, tá? Duas correntinhas, vou dar uma, duas, três laçadas, tá? Então, aqui eu vou contar um, dois, três, aqui na quarta correntinha, tá? Eu faço aqui um ponto alto triplo.
assim, sem terminar, ok? E aqui no próximo picô, eu puxo a laçadinha e arremato todos. Faço uma correntinha e corto meu fio. Então, se caso você não tiver, né, as argolinhas, vocês podem estar fazendo aqui, ó, correntinhas, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 correntinhas. Vou vir aqui no primeiro e fecho com um ponto baixíssimo. E vou fazer normalmente aqui, tá? O motivo. Então, olha só, ele pode parecer um pouquinho menor, tá? Olha só, assim. Na hora que você for fazer o ponto baixo aqui, preencher ele, ele vai ficar assim, ó. Mais ou menos do mesmo tamanho. Ó. Ok? Então é isso, gente. Se vocês gostaram, olha só, deixa meu joinha, tá? E até a próxima. Obrigada, beijos. Fica com Deus. Tchau.